Boa noite, queridos irmãos e irmãs, no final desse sábado. Vamos preparar o nosso coração para o dia de amanhã, dia do Senhor, respondendo às perguntas do diário, meditando sobre a nossa fé. Olhando para todo esse dia, vamos falar o nosso obrigado a Deus. Como senti Deus agindo na minha vida hoje? O que Deus fez para mim hoje? Anote no seu diário. Chegou o momento de olhar para a vivência do nosso propósito. Quantas vezes me lembrei dele nesse dia? Posso contar algum fato concreto de como vivi o propósito que essa manhã escolhi? Enfim, vamos fazer o nosso exame de consciência. Quais foram as minhas falhas hoje? Senhor, te peço perdão por...
Vamos dar mais um passo hoje na nossa fé, meditando um ponto do Yukati, para aprofundar a nossa fé. Yukati número 91. Como Jesus realizava milagres? Os milagres que Jesus realizava eram sinais do começo do reino de Deus. Era a expressão do seu amor pela humanidade e reforçava o seu envio. Os milagres de Jesus não eram uma autoafirmação mágica. Ele estava cheio do poder amoroso de Deus, que cura e salva. Através de milagres, mostrou que era o Messias e que o reino de Deus começava nele. O amanhecer do novo mundo tornou-se patente quando ele libertou da fome, da injustiça, da doença e da morte. Com a expulsão dos demônios, teve início o triunfo contra o príncipe deste mundo, ou seja, Satanás. Não obstante, Jesus não suprimiu do mundo toda a desgraça e todo o mal. Ele dedicou especial atenção à libertação do ser humano da escravidão do pecado. Importou-se, sobretudo, com a fé, que ele suscitou através de milagres. Depois da música final, é bom partilhar o nosso fechamento do diário com quem está perto de nós, e no nosso grupo WhatsApp. Paz e alegria a todos! Meu irmão, cabeça erguida, ele traz a nova vida.